ideia direto aqui da Casa Máxima, a loja que veste a nossa casa, literalmente, que hoje eu tenho o prazer de conversar com o arquiteto Alexandre Vieiro e a arquiteta Silvia Benedetti, que agora estão formando uma dupla para a próxima mostra, é isso? Pois é, mas que prazer. É um super prazer. Gente, eu encontrei eles aqui por acaso, não é? A gente veio gravar e encontrou esses dois maravilhosos. É claro que a gente já puxa e quer gravar junto, não é, gente? É, era prazer. Tudo segredo, na verdade. Agora a Carmen descobriu o nosso segredo, né? E nos fez revelar para todo mundo, né, Silvia? É verdade. Ai, era segredo, não acredito! Mas agora é melhor, né? Vai ser difundido. É, não, nossa parceria aqui. Vocês vão fazer uma parceria agora para a Mostra Elite, não é? Que é a nova mostra de decoração aqui do Rio Grande do Sim. Sul. Vamos fazer um espaço comercial. Não dá para dizer muito. Um espaço remoto, né, em relação ao espaço da mostra, né, o espaço fora, né? Mas é também bem central, na verdade, do Moinhos de Vento, né? É importante um espaço que a gente achou muito interessante, claro, né, dentro de uma parceria com o Hotel Lagueto e com o grupo Varietà Bistrô e com a Casa Máxima também participando. Casa Máxima é sempre parceira, é, não é? Muito, né? Nós acreditamos muito gostamos muito de trabalhar nos programas da Casa Máxima, porque o Augusto, ele escolhe coisas que foram recém-lançadas no mercado, né? Então hoje nós estamos trabalhando com uma padronagem de cor muito especial e que a gente encontra aqui, com a qualidade dos tecidos, né? Tudo que a gente vê no Salão do Móvel de Milão, a gente chega aqui e encontra tudo. Pois é, e com uma vantagem, não é? Muitas dessas peças a gente consegue até já levar pronta entrega. Que esse é um diferencial da Casa Máxima, não é? Pois a Silvia estava me dizendo assim, não, vamos lá, aperta as cores, porque o Alexandre chegava numa cor. É verdade, a cor é muito do momento, né? É. A gente está vivendo um momento na ambientação de interiores onde a cor tem entrado muito forte, a questão dos color blocks, né? Mas dentro de uma composição mais sofisticada, claro, de uma monocromia, a gente pode compor colocando algumas cores pontuadas para dar uma quebrada, né? Para dar um destaque em algum elemento. Super sofisticado, né, gente? É. A arquitetura de interiores, ela anda muito junto com a moda. É verdade. Então a gente coloca alguns elementos da linguagem. Qual é a cor que vocês apostam agora nesse momento para decoração? Estamos trabalhando em lilás, né? Cores. Ela vai entregar. Olha, não sou verdes, eu, hein, Alexandre? Alguns tons de verdes, né? Pois é, o verde, amarelo. O verde esmeralda, ele entrou muito, não muito, é? Muito, desde o ano passado. A gente viu muita coisa em veludo, no verde, camurças, que muito, né? Chique, muito, né, chique, gente? Os verdes, desde 2014, eles têm entrado na ambientação de interiores. O ano passado, acho que foi o grande ponto apogeu do verde. E agora a gente está vendo outras cores, como os lilases, como os amarelos, como os ferrugem também, entrando com uma gama de cores. Lançadas nesse último catálogo da Feira de Milão. E a gente encontra aqui na Casa Máxima, claro. Isso que é o mais importante. Isso, né? Que é o mais importante, não? Encontra aqui na Casa Máxima e a pronta entrega, gente. Isso não tem. Porque a gente, todo mundo gosta pra ontem. Vocês que Sim, são arquitetos. Os clientes também, né? O cliente, quando chega, Você ele tem quer que esperar, tudo pra ontem. Ele já pensa na hora de esperar, né? É aqui questão... tu chega, encontra tudo e já leva na hora, não? Claro, é? A questão de experimentar também, claro. É muito importante. Não, e tu vê a bandeira grande pra nós, leva, clientes. É muito diferente do que vocês, um pedaço, profissionais, né? Que tem aquele olhar mais treinado. A gente precisa ver a extensão, grande, né? A extensão, não é? É isso aí, gente. Assim, ó, super obrigada por Nós essa palhinha, assim, porque a gente Foi uma tem que aproveitar enorme. Quando encontra profissionais assim maravilhosos, desse quilate, a gente tem que aproveitar, não é? Eu não sou boba, é claro que trouxe os dois aqui. Obrigado. Gente, obrigada, assim, foi ó, prazer. Super, mais sucesso ainda pra vocês. Ah, e depois nós vamos gravar um outro lá no nosso espaço. Quando Com tiver certeza, claro, é só claro. Nos ligar, porque a gente ama o trabalho deles, sabem que a gente é fã mesmo e faz questão de mostrar. E super sucesso agora nessa dobradinha, obrigada. Não é? Muito obrigada. E com certeza vai ser maravilhosa. Obrigada. Muito obrigada. Tá, gente? Obrigada. E se você quiser vir aqui na Casa Máxima, tem duas aqui em Porto Alegre. Uma na Benjamin Constant e outra na Venceslau Escobar. E a de Miami. Ah, é? E claro. A de Miami. É isso aí, né? Obrigada, gente.